fazer assim, ó. Nossa, França. Que bad time, hein? Aí. Ai, cara. Oh, cara. Holy, pega ele, gente. Pera aí, eu vou... Ah, veio lá. Ó, que da hora. Ó, que da hora. Ainda consigo ficar aqui, ó. Cuidado, cuidado, cuidado. Não, não vai, vai, milhão. Que ótimo. Headshot. Nossa, também matou dois na bomba, velho. Correu pra frente, velho. Não foi no chão. Já falei da bomba. Eu não peguei a bomba, alguém jogou em mim. Cara comigo? Bombinha já foi. Último jogador. Ah, aqui. Mano, não deu. Aí eu tô aqui, tá muito baixo. Meu Deus. Não tô sem crit. Calma aí, deixa eu dar um. Vou usar outro negócio de visão. Tudo bem? Vai, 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 vai. Eu vou entrar pra. plantar, vai, vai. Só segura. Ah, no fundo ali. Já planta, já. Vai, vai, vai. Vai, plantado. Boa. Ô, Caio. Ah, boa. Só come, só come. Já peguei o meio, o back vai demorar. Tá na C. Ali. Oh, só tem esse daí. Errou! É mal, não. Aí, viu? Planta aí, planta aí. Aqui, tá aqui meio. Tá na nossa base, na verdade. Na nossa base... Certeza? Ele tá aqui, ó, na parede, aqui, ó, no canto aqui, ó. Ele vai tentar pegar a gente quando for. Magistral. Boa. Vans. Eu morri já. Avança, avança, avança. Eu banguei, eu banguei. Vai, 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 a gente tá aí dentro. Ali. Ah, tá dali, mano. Boa! Plantando! Boa, cara! Cara! Tá atrás de você, tá atrás de você, Julião! Lá vai, porra! Boa! Lá vai, cá! Lá vai, cá! Na porta da onde você veio! Então, aí, ó, nessa esquerda, na sua reta! Usa o C aí, usa o C aí! Só tem ele, Ju. Segura, só segura um pouquinho que a bomba tá aí, tá safe. Vai aparecer ali, ó. Pinei. Ai, droga, por mais alguns segundos dava. É. Ó, o Júlio tá em segundo na skill, Júlio. Tá pesado esse time aí. Tá pesado o time, cuzão. Fazer tudo. Inimigo à vista. Vai, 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 com tudo, vai com tudo. Ah, fodeu. Ó, oh, sopa tá na... Vai, ele também tá, ele tá sem visão, vai, vai, vai. Só vai, só vai. Nossa, 140 na Jet. A Jet vai entrar no C, pelo... Pela garagem. Cadê a bomba? Tá comigo, cadê eu vou bomba? Plantar aqui, eu vou plantar aqui, ó. Ai, ai, Jet. Mano, 140 de dano nela, velho. Mano, da onde o cara me viu? Tá, diga aí, tá aí, no corredor. Caga aí. Último jogador vivo. Boa! Ah, como não. Você. Deu, oh, como não. Você deu 140 na sua chave? Eu dei 140, dei 140, tio. Ah, mas a Sage tá. Mostra um relatório de combate, velho. Ah, tá. A Sage tá vivo. A Sage fechou aqui, peraí. Acertou, miserável! Passou já, pá. Tem cara aí. Ah, tô carregando. Matou? Não. Costa. Boa! Caraca, mano, que demora pra te dar um head. Vocês estão plantando? Fica aí, fica aí. Eu tô sozinho. Fica quieto, tô quieto com o Igor. Tem alguém comigo aqui. Tá vindo? Ela tá aí. Ó, fica de boa, fica de boa. Só segura, só segura. Boa! Boa!
Fora que eles todos estão de ult, tá ligado? Se o Grit deles vou ultar, tarado, a gente fodeu. Uhum. Já chega o Thanos, já vai com tudo. Como assim, mano? Vou roubar a visão? Tem um aí, Jô, tem aí, Jô. Ah, eu tinha que ter esperado. Eles vão temer. Olha, ó, tá ali no fundo, Japa, sua esquerda. Lá no fundão. Matei. Planta você. Boa. Olha as costas, eles vão vir da nossa base. Pega a sniper dele aí e vai. Nossa, tem um da B, tem um da B. Os dois estão na B. Eu vou lá pro... Você pegou já? Aham, uhum, peguei, eu vou lá pra nossa base. Ah, ele pegou. Último jogador vivo. Nossa, cai. Boa. Você não matará meus aliados! Ih, já vou. Olha aí a visão, Elba. Ela não tem ult, não. Não, mas você podia ter atirado, mano. Ela recuperou junto com o que matou, tipo. Já tá mínimo. Boa. Pode parar, não! Tá aqui, ó. Ah, droga. Nossa, todo mundo veio. Eu sei, eu percebi. Todo mundo veio. Eu fui e voltei. Ah, ninguém me matou ainda. Ninguém te matou, velho. Nisso é muito bom. Boa. Resta um inimigo. Caralho, não é que deu bom essa como bosta? Você fez isso, velho? Não sei. Inimigo. Boa! Não sei como. Fiquei invisível. Ô, oh, Júlia, mano, tá na minha frente, Júlia. Ah, demais. Aí você fala, não, aí você fala no placar, não, no jogo mesmo. Ele tá aqui parado na frente. Olha essa aí, velho. Foi dada a largada. Tão rushando aqui. Onde? Ah. Tem três meio. Morri. Me tiraram a visão. Ah. Eu tentei usar, mas... Nossa, eu matei alguém aqui! Nossa, cara! Como que eu matei o cara? Agora o cara devia estar encostado aí. Ó, tem outro aí. Ah, tá passando na hora. Vacilou. A gente passou a bomba. Passou B. Ah, tinha a costa já. Chegou, Red! Na direitinha esse pai, hein? Sem carga. Boa. O Sova matou a Jet. Obrigado, mas tem mais gente aqui. É. Não, era só ela. Tá na A, velho. Ah, eles tá plantaram A? Ah, achei que tinham plantado aqui na B, mano. Resta um inimigo. Nossa! Desarma, fiote! Desarma. Nossa, ele errou. Último jogador vivo. O cara perdeu. Não, já era, ele não desarmou nada. Boa, Julião. Tá boa. Direito aí, Caio. Ah, não, mano. Resta um inimigo. Tá aí na direita aqui, ó. Tá louco. Ainda tô aqui, pode. Se hoje a sua mira estiver ruim, não se preocupe. Tem outros jeitos de ajudar. Essa foi pra você, Julião. Que bom, que bom. Foi pra mim. Deixa eu apertar o tab aqui. Ô louco, japonês, ô louco! Tô louco! Olha o cara! Retrocad! Vou jogar cego agora, vou jogar cego agora. Todo mundo C. Na real, não foi costinha não. Boa! Aí, nem fiz nada! Mas isso a gente já tá acostumado, né? Você faz o seu. Maledito! Mataram o cara ali. Na janela, Caio. Ah, Sage. Lá vai, Carlos. Já tá um inimigo. Boa. Round
Mano, atrás, costa. Onde tá, mano, os caras? Boa. Tá na. Mano, tá vendo? Eu tentei, ô Caio, fazer aquela call. Ah, ela fez. De ficar invisível e passar pelas costas? Então, eu tentei e fui, só que aí ele não vai botar arma. Fudeu, então. Vai B. Não, vou ficar aqui quietinho. Não se mete comigo! Quem que é essa? Ó, tão indo aqui. Boa, Fanta! Caralho! Nunca critiquei você na minha vida. Entra na mochila aí, porra. Porra, Japa. Ô, oh, que isso, Japa. Ficou ruim jogando, velho.